meus amigos, bem-vindos ao primeiro vídeo da nossa série em Paris. Para quem não sabe, eu vim para Paris para fazer um curso no Instituto Marangoni, para trazer um conteúdo cada vez mais especial, um conteúdo cada vez mais diferenciado, um conteúdo cada vez mais especializado para vocês. Vai ser um curso de alta costura, descobrindo alta costura aqui em Paris. E assim, estou com borboletas na barriga esperando isso acontecer. Mas enquanto não acontece, eu não vou deixar de trabalhar, eu vou continuar produzindo conteúdo, a gente vai ter as lives, vamos continuar o canal como a gente está acostumado, só que para isso eu precisei sair para comprar uma máquina de costura. Bom dia, alegria! Muito, muito frio, estou aqui com o pinguinzinho. Os meus pinguins. E vamos comprar uma máquina de costura hoje! Estamos indo para o 11º arrondissement, que é o bairro onde fica a loja da Singer. Sabe que eu já... A única máquina de costura que oficialmente eu comprei foi a Ultralock. As outras, todas foram de alguma forma ganhadas, ou em concurso, ou com a parceria com a Singer. E hoje vai ser a primeira máquina que eu vou comprar mesmo, assim, que eu vou numa loja olhar. Essa aqui é uma Singer M2105. É engraçado que as máquinas lá na loja, elas são parecidas. Por exemplo, a Legacy, ela é parecida com a minha, né, ou com a máquina que a gente conhece aí no Brasil, com o mesmo estilo, assim, formato, tudo, mesma funcionalidade, mas elas mudam de nome. Essa aqui foi a máquina mais simples que eu encontrei na loja e por isso a mais barata. Ela custou 159 euros. E eu vou usar ela por pouco tempo, né? Vou usar ela por cerca de um mês. Mas quando eu tava vindo pra cá, a mulher do transfer que trouxe a gente do aeroporto aqui pro nosso apartamento, ela falou que gostava de costurar e tal, e que ela não tinha máquina. Então eu já tô negociando com ela. Então quando eu for embora, a máquina já vai ter dona. Legal, né? Porque ia ser difícil levar ela de volta para o Brasil. Assim vai ficar tudo ótimo. Ela não é muito grande e ela não é muito potente também, né? Tanto que lá na loja, o vendedor, que inclusive fala português, porque eu não falo francês, né? Umas palavrinhas básicas, assim, chego já. Todo mundo fala que é bom você chegar, já dar umas diquinhas em português, assim. Chegar e falar bonjour, tal, que eles já naturalmente vão te atender melhor. E cheguei no bonjour, mas morreu ali. Aí no fim das contas, o quê? O homem falava português. Português de Portugal, mas, né, tá valendo, ótimo, já consegui explicar. Falei que eu tinha um canal no YouTube. Ai. Olha que lindinha. Super charmosinha, ela tem um aspecto, sabe aquela Singer mate que surgiu agora, que é uma novidade? Ela lembra muito. Ela tem os botões em 4 passos, para fazer casinha de botão em 4 passos, ponto normal, zigue-zague e alguns pontos flexíveis. Ela é simples de uma vez, mas parece uma máquina robusta, pesada, assim, não é uma máquina levinha. Hoje eu vou comprar fio, até pra testar ela, pra gente ver, pra amanhã durante a live, né, não ter uma surpresa com ela. Vamos ver os acessórios que vem. Opa, aqui dentro nenhum. Aqui, vem roupinha. E aqueles acessórios básicos, ó, o calcador pra casinha de botão, algumas agulhas extras.
calcador para pegar botão, duas bobinas extras, o feltro para zíper comum, a chavezinha, descosturador, básico assim, um guia de costura, mas maravilhosa, porque a gente precisa, gente, assim ó, eu tive a experiência, eu sei como a gente se sente, você chega numa máquina de costura, tem 15 mil ofertas para você, aquelas coisas lindas, maravilhosas, grandes, poderosas, a gente não quer a mais simplesinha. Naturalmente a gente sente que tá perdendo alguma coisa quando você vai pegar a mais simplesinha. Mas tem que avaliar uma série de coisas. Pro que eu precisava, ela iria me servir muito bem. É uma máquina boa, é uma máquina de marca conhecida, ela saiu com nota fiscal, então eu sei que se acontecer qualquer coisa eu posso ir lá, tem uma assistência. Mesmo aqui, né, não importa que lugar do mundo você esteja, você ter uma assistência, ter um lugar onde você possa ir buscar ajuda caso a sua máquina precise. E nesse caso, eu precisava de uma máquina que fosse barata. Eu não podia investir muito dinheiro numa máquina. Então você tem que avaliar a sua realidade, o que você está precisando. Você pode, dessa vez, investir um dinheiro maior e comprar uma máquina mais poderosa? Ou não, você não tem todo esse dinheiro, mas você quer costurar, você precisa criar, aprender. Então não se prenda a essas coisas. E lembre-se que se você for comprar aí no Brasil, no site da Singer, usando o cupom Escola de Costurar, você ganha desconto na sua compra, e esse desconto pode fazer toda a diferença, né? Ser uma coisa que deixa a sua compra ainda melhor, você vai sair ainda mais feliz. Paris está em greve, então nós ainda não conhecemos o metrô, trem, coisarada, que essa parte de Paris é muito falada no mundo todo, né? Que é uma das mais conhecidas e mais uma malha ferroviária de metrô, das que mais funcionam no mundo, mas nós não conhecemos ainda. Pra você pagar um Uber, um táxi, é uma máquina de costura de cada vez, praticamente. Não, mas ida e volta dá uma máquina de costura. Não dá, não tem condições. Então, o que está acontecendo? Ó, caminhando muito mais do que normal. Danada, São Paulo de Almeida teve que atravessar 10 bairros de Paris carregando a máquina. Conseguir mesclar assim trabalho e passeio também, a gente poder dar uma pausa para comer um sanduíche, que meu, é maravilhoso, poder brincar com as crianças, parar, correr, conhecer, ver as coisas acontecendo, o mundo acontecendo, parar no mercado, comprar uma comidinha diferente, tudo isso assim é uma coisa que alimenta o coração, sabe? Alimenta as ideias, alimenta a criatividade. Então, eu vou mostrar pra vocês ainda muita coisa que vai acontecer. Tenho muita coisa pra fazer ainda, conhecer lojas de tecido, armarinho, umas coisas bem tradicionais que eu já tenho pesquisado, que eu já tô de olho e que eu vou nos próximos dias. Dia 6 de janeiro começa oficialmente o meu curso. Então, de manhã cedinho, tomara que esteja funcionando já a parte, né, de metrô e coisa dada, senão estou muito perdida. Mas mochilinha e vou pra escola aprender coisas novas, trazer mil novidades aqui pra gente, pra esse canal. E se você está acompanhando a série de Paris, por favor, já me siga no Instagram, @escoladecosturar, porque lá vai tudo em tempo real, no stories, em primeira mão, pra que vocês possam ver as aventuras da Happy Boca Family por aqui, porque vou dizer uma coisa, o negócio, olha. E muito obrigada por acompanhar mais esses passos. Mas esse sonho conquistado, que não é só meu, é um sonho em conjunto, porque eu nunca vou sair por aí pelo mundo se eu não puder trazer nada de bom para esse nosso mundo, para essa nossa maré da costura, porque é aquilo que eu falo, que quando a maré levanta, todos os barquinhos, ó, levantam junto. Um grande beijo e até a próxima!